Estamos aí. Pararararã. Vai falar que não vai ficar massa RP hoje, hein? Aí, vai, tio. Vai falar que não fica maneiro, mano. Menor da Silva, cara. Menor da Silva. Caralho, mas agora que eu reparei uma coisa, mano. Deixa esse moleque sentar aqui na parada. Quer ver? Ó. Caralho, ele sentou em cima do cilindro, velho. Tá, porra. Caralho, mano, olha isso, velho. Quando ele senta na parada ali, velho, e some a banquinho, velho. Vambora, vambora, calma. Eu quero fazer o seguinte, mano. Eu vou fazer umas paradas diferentes. Calma, calma, calma. A gente só tá entrando aqui, calma. Vamos ali na mecânica. A gente sempre vem aqui na mecânica só pra ver a cara do idiota que tá ali, entendeu? Mas eu acho que não vai ter ninguém ali, não, ou tem? Atacando gasolina pra tacar fogo no carro, né, vagabundo? Vai trabalhar. Olha só, velho. Cala a boca, mano. Eu peguei você fazendo isso aí, hein? Trabalha aí, tiozão. Mete o louco aí. Eu tô te Ela vendo, vai hein? quieta, mano. Tá tacando gasolina aí no carro dos outros. Olha lá, roubou, roubou. Roubou ali, ó. Ô, da BM. O cara ali é ladrão, tio. Olha lá, tacando fogo lá no carro. Lá, roubando lá. Olha lá. Aê, mano. E aí, ladrão? E aí, ladrão? Falei, ladrão? É, tá testando o carro, né? Isso, pra que Tiozão do agressivo assim, cara. cara? É, tiozão. Vai trabalhar, tiozão. É Exatamente. isso aí, ó. Aí, ó. Quer bater em criança aqui, ó. Quer bater em criança aqui, ó. Quer bater Pô, tá nele? atropelando o cara, Ele tá pô. querendo bater aí, cara doido. Aí, ó. Eita. Ó. Vai, manda ele Ô, velho. parar aí, ó. Querendo bater no cara? Ah, pô, tá pra dar um susto nele. Esse velho é doido, dá um cuidado. susto nele. Ia Cara atordoar o criança, cara. pô. Ô, Bop, Você não é tem que por mexer nada com não. alguém do seu Cheguei aqui, tamanho. ó. Ele tava do lado ali Criança querendo pro roubar pai, aquele mano. carro preto lá, ó. Todo mundo viu aí, Qual ó. dos dois? Qual dos dois? Carro Porque preto não é ali, o teu. pequenininho ali, ó. Menininho. Ele tava ali tacando gasolina, metendo Ah, louco ali. brincadeira. Esse velho é Ah, psicopata, tem velho é que tirar ele palhaço, daqui. cuidado aí, velho. Aí, seu velho trouxa, te caguetei, vai. Valeu aí. Vai, pau no cu. Cara, bicho ficou puto, velho. Pega a mobilete, né? Pegar pra Pegar a mobilete com um molequinho desse tamanho, velho. Acho que eu vou fazer depois. Calma, calma, calma. Vou mandar de bike aqui. Eu vou pegar a mobilete, tá ligado? Ah, caralho. Imagina essa porra em cima de uma moto, velho. Chegando, chegando, chegando. Vamos ver se vai ter alguém aqui. Vamos ver. Mano, eu já vou chegar e subindo já, Trouxa, cara, dá uma saber. mamada na minha. Cala a boca aí, cala a boca. Vou subir aqui. Ih, de moto aqui, tiozão. Eita porra. Vou subir, cara, nem saber. Eu fiquei sabendo que aqui em cima tem uma quadra, tá ligado? Eu vou jogar a bola lá, mano. Cadê? Vou jogar a bola. E aí, doido? E aí, tranquilo? Vou ali jogar a bola na quadra, né? Meu pai tá em casa. Vou jogar a bola ali em cima, ali na quadra. Bora lá jogar uma bola, então. Vou jogar Teu pai lá, deixa jogar tu tá lá. na rua? Que é? Teu pai deixa tu tá na rua, assim? É, tô andando por aí, né? Conhecendo aí tudo, entendeu? Se mudou pra cá há pouco Ixi. tempo. Se mudou pra cá tem 14 minutos. A gente tá tentando conhecer as paradas aí. Exatamente. É que eu sou jogador do Flamengo, entendeu? O Aí Flamengo tá eu... passando fome, sei lá, velho. Por que é que o Flamengo tá passando fome? Caralho, feio pra caralho se contratar o Ué, jogador. contrata jogador é modelo, pô. Ah, mas tem que ser modelo, Ué, cara. ué. E o talento que tem no pé? Ixi, não resolve nada, Caralho, como não? É, Sou o maior ultimamente agora jogador, sim. você vai ver como é que eu chuto bola, fi. Qual que é o teu nome, mano? Bolacha, pai. Bolacha, prazer, me soca aqui, irmão. Sai fora, doutor. O que é, pô? Cara, seu pai botou esse nome em você? É meu apelido, pô. Vai falar que você não vai achar o máximo meu apelido. Ah, sai fora. Qual que é meu apelido, então? Não, como é que eu vou te chamar agora, caralho? Ué, te falei agora, caralho. Oxi. Pode crer então, pô. Você tem bola aí? Tem duas aqui, ó. Pô, aí você meteu louco, hein, velho. Caralho. Ih, caralho! Ih, tem duas ainda! Aqui, ó. Ih, nada a ver! Você pegou por trás! Tá aí atrás, deixa eu tirar aí pra Sai você, pô. Calma fora, aí. Pode crer, ó. Deixa eu tirei aqui. Deixa eu botar aqui. Caralho, é grande bichinho aí, mano. Ah, porra! Oh, que isso? Deixei pra você aí, ó. Não quer fazer, eu faço. É gol! Eu também quero o Quem fez o gol? Quem fez o gol? Quem fez o gol? Não sei, esqueci Ah, você teu nome. sabe meu nome, cara? Te Esqueci falei? teu nome, cara. Você esqueceu, né?
É o que eu pensei que era a grama, velho. Esse cabelo aí, velho. É, que grama, que é jogador. Vou deixar. Você pode guardar a sua bola lá onde que tava. É qual? Olha lá a bola lá, a sua lá. Essa aqui? Não, tava atrás. Mete louco aí não, tava aí atrás. É, exatamente. Pode crer, mano. Cuidado pra não tropeçar aí. Vai pra cá, senão o tempo vai ficar preocupado. Eu vou lá. Falou pra vocês aí, velho. Já meti o dedão e meti o pé. Meti o dedão e já meti o pé. Vai ficar do caralho, tio. Vambora, vambora. Caralho, que porra! Você passou um míssil aqui, velho. Ah, que pariu, se eu tô no meio da pista ali agora, eu tava morto, velho. Caralho! Não, eu não vi. Seu polícia, eu não sei se pode te ajudar, seu polícia. Mas eu acabei de vir daquela favela lá de cima e tinha uns caras muito armados, entendeu? Eu não sei se foram eles, mas fica esse. Fica esse. Aí, pô. Ah, aqui dá voltinha na bicicleta, pô, tá louco, mano? Vai roubar aí na frente da polícia? Eles estão com um carro muito rápido aí, senhor. Cuidado aí, hein? Muito rápido. Vão roubar aí alguém. Cuidado. Já tá aqui uma mentirinha, pá. Pra ficar de boa. Eles denunciaram um cara de moto aí, branco aí. Só querendo pegar o cara aí. Ah, é você, velho. Ficou correndo atrás de mim, né? Parece louco. Vou caguetar, vou falar que esse cara tá cheio de carga de droga, mano. Eu vou falar que ele tá cheio de carga de droga, esse arrombado, velho. Quer ver? Olha só, hein. Se liga, hein. Eita porra! Olha onde que eu tô sentado na motinha, mano. Ih, caralho! Mano, isso vai dar ruim, velho. Eu vou dar fuga se vir polícia, tio. Já vou falando logo, eu vou dar fuga, eu vou parar não. Não, volta, porra. Ih, caralho, vai dar ruim. Puta que pariu, vai dar ruim. Deu meia volta, deu ruim. Puta que pariu, velho. Vai dar ruim. Tá chegando. Puta merda, velho. Vou virar aqui, calma. Não dá pra ver lá atrás que eu tô com a luz vermelha, velho. Puta que pariu. Quase que ela bateu, velho. Quase. Vou ter que ficar virando aqui, velho. Calma aí, mano. Quase que ela bate. Quase. Vambora, tio. Nossa, isso aqui vai dar ruim, mano. Certeza, velho. Puta merda. Pô, essa porra desse carro aqui corre muito, velho. Puta merda, velho. O carro do cara corre muito, velho. Não dá, velho. Puta que pariu, velho. Como é que eu vou sair dessa agora, velho? Mano, eu tenho que fazer eles bater. Calma. Vai. É agora. Opa! Bateu um gufo, quase que bate. Porra, agora tem o EB também, meu Deus do céu, velho. EB foi. Fica aí, EB. Mano, eu tenho que dar um jeito de sumir com aqui, calma, velho. Vai dar ruim. Ih, EB tá lá na frente, mano. Vai dar ruim, vai me fechar. Puta que pariu. Vambora. Vambora, tio, calma, não vai parar não, mano, não tô chegando nada, tio. Essa luz vermelha do caralho, velho. Vambora, mano. Travou não, mano, não travou não, aí, tá ficando dia. Ah, bora o caralho, porra, ó, bora, meu. Vambora. É. Vai embora, vai, seu trouxa. Tá vindo atrás. O EB ficou, vocês viram, né? O EB tinha ficado. Vambora. Caralho, velho. A merda que tá dando, tio. Mano, eu tenho que inventar alguma desculpa porque eu tô dando fuga, velho. Ah, encosta o caralho. Não vou encostar nada não, tio. Calma. Ah, mas eu tenho que inventar alguma coisa porque eu tô dando fuga. Calma. Deixa eu pensar. Deita no chão.
eu sou filho da puta, para de me dar taser. Tá metendo o louco aí, pô. Vou levar pra mãe, fugindo da polícia. Ai, o papão te pegou, viu, criança? Tem quantos anos? Você é meu, você é feio pra caralho. Viu aí, ô agressor de moda? Sim. Tem quantos anos? Eu? 14, é. Por quê? 14? É. Tá dando essa fuga por quê? Tá achando que, que é o valentão, é? Não, que vocês vieram atrás, achei que vocês iam me roubar. Tá rebelde, ele tá rebelde. Eu não vi que era a polícia, não. Eu não escutei o negócio desse, não. Eu não vi que era a polícia. Eu tava de noite, você não viu que tava de noite? Como é que eu ia ver? Menor da Silva, tá ali na moto ali, a placa. Menor da Silva. Menor da Silva. É, me soca. De tudo errado que você tá fazendo aí, pelo menos uma coisa você acertou, torcer pro Flamengo, isso aí eu apoio. Exatamente. É isso. Vai poder dar miçoca. Você tem quantos anos? 14, eu só falei 5 vezes já. Desse tamanho, hein? Porra, tem que levar pro conselho tutelar, né? Tem que ser, né? E essa... E minha moto, vocês quebraram minha moto? Não, sei que bateu aí. Tem que bater, vocês que me fecharam ali. Vocês que me fecharam, olha lá. Olha lá como é que tá ela lá, ó. Olha lá como é que ela tá lá, olha lá. Eu falei, para no parquinho, eu falei, para no parquinho. Para no parquinho, não tem nem parquinho ali. Olha o tamanho desse braço aí, ó. Por que vocês estão com esses fuzil pra mim aí? Algum traficante agora? Entendi, entendi. Alguém olhou o que tem nessa mochila dele? Tem nada não, tem nada aqui não. Tá carregando o lanche aí da escola, na lancheira? Tô levando, pega aí, ó, pega aí. Deixa eu ver. É aí. Tem coisa de errado aí, senhor? Deixa aí meu lápis aí dentro, hein? Pra que tu sai vazado assim da polícia, cara? Eu saí vazado porque eu achei que era bandido. Tinha gente atrás de mim. Tava de noite. O menor infrator aí, vamos... Que menor infrator? Não fiz nada de errado. Passa um grampinho nele, vamos levar lá pra PF lá pra conversar. Eu não fiz nada de errado, vocês tão doido aí, ô? Você vai ajudar a gente, ô Valentão? A gente vai ter que passar o gema. Eu faço a informação, vocês não estão querendo me ouvir. Informação do quê, pô? Acabou de sair um caminhão ali, ó, daquela favela lá de trás, cheio de droga, foi em direção à ponte. Sim, mas no momento. O caminhão preto. Tá resolvendo o seu problema. Então, mas o meu problema não tem problema nenhum, pô. Fugitivo. Ninguém tá dando com trabalho aí pras autoridades, como é que faz? Não vai ter que ligar pro seu responsável aí, se ele não atender, não vai ter que te colocar lá no juizado de menor. Mas se eu ligar pro pessoal que me corresponde a mim? Você tem algum responsável? Eu tenho. Se algum responsável é legal, se posso aparecer... Ah, ligar lá? Posso ligar aqui não? Não. Não, não, ele vai direto pra lá, ora. Vai que chegou alguém armado de AK. Pô, alguém armado? Vocês estão achando que eu sou o quê? Passa o número da tua mãe. Tá, anota aí, vai. Aqui. Não, vamos ligar aqui não, vamos levar ele lá pra delegacia. Ah, boa, leva lá. Passa o grampo nele. Não, menor, não tenta não, menor. Ai, tenta, ai. Seu trouxa do caralho, vem me pegar, vem. Vem me pegar, vem, seu vagabundo. Fica aí dando bobeira, já fiquei fitando já todos eles já. Ninguém tinha taser dessa porra na mão. Caraca, veio de porta aberta, véi. Isso, o cara veio de porta aberta, véi! Diz que é irmão do da Silva. Bora. Caralho, o cara tá vindo de porta aberta, mano. Aí não, aí meteu louco, véi. Sai. Vambora, tio, tem que ir embora. Puta que pariu, véi. Já perdeu a porta, vocês viram, né? Ó. Uma porta. Vou ter que virar aqui. Vambora, tio. Que é o rei da fuga. Vambora. Porra, não dá, velho. Essa motinha não dá, velho, pra esses caras, mano. Meu Deus, velho. Caralho. Tonhão chupa bife vai ser preso. Cala a boca, moleque trouxa. Deixa eu ir na fuga aqui primeiro, calma. Porra, eu tenho que dar uma fuga aqui, velho. Calma. Meu Deus do céu, o que eu tô fazendo aqui, velho? Meu Deus, não sei nem pra onde que vai isso aqui. Nossa, eu entrei num lugar que não sei nem como tá aí. Tem como sair aqui? Porra, tem como sair. Puta merda, velho. Vou ter que vir por aqui. Calma. Puta merda. Voltamos pro estaca zero. Meu Deus do céu, velho, não para, velho.
Como é que eu vou sair daqui? Vou passar da favela. Ah, não dá, mano. Esses caras não saem de pé, velho. Que isso? Como que eu vou, velho? Vai pra cidade, pior, mano. Aqui pra cima. Calma, calma. Mano, esse cara aí metendo louco, velho. Ele tá achando que eu vou entrar na favela. Não vou entrar não, bicho arrombado. Ele acha que eu vou entrar na favela, pô. Vou morrer lá dentro, caralho. Calma, calma, calma. Vou levar a polícia pra favela, eu morro. Tá louco? Se eu for pra Colômbia, os caras vão meter bala em mim, mesmo sendo criança, eu acho, velho. Caralho, vou ter que tentar dar olé aqui na cidade, tá ligado, velho? Eu não sei como é que eu vou fazer isso. Mas eu vou ter que dar. Meu Deus, olha essa polícia aqui, mano. O cara não tem nem porta, mano. Vai, passa, vai. Dei fuga pra polícia. Puta que pariu, velho. Mano, onde que tem beco nesse lugar, velho? Eu não consigo achar beco. Valeu que eu subi, mano. Calma aí, filho. Tá ruim aqui pra dar fuga nessa porra, velho. Puta, aí que fudeu. Aí já era. Aí já era. Aí já era. Ai, ai, ai. Ai, por que tá me dando algema? Ai, na criança! Ai! Mas avisou ainda que a culpa é de pegar. Ai, ai, não, ai! A culpa é de pegar. Que isso, velho? Prendendo minha mão aqui na bolsa, por quê? É um brincalhão mesmo, né, o senhor? Pegar um grampo juntando com sua bolsa e sua mão. Ai, ai. Botar uma moca nele? Moca o caramba, hein? Eu vou ai, então, eu falar com a polícia e se meter isso aí. Não, pode dar uma só moca. Pra ele sentir vai como é que é a pressão. E aí, vai me liberar aí não? Vai me liberar aí não? Quer essa não? Não vai muito forte, me não. Me libera aí. Dá nele. Ah, batidão, caralho, pô. No bumbum dele. Batidão, caralho. Ô, filha da mãe! Eu vou falar com todo superior de vocês, vocês vão ver. Tá batendo em criança agora, né? Tranquilo. Derruba a gente da moto e ainda bate. Tranquilo, tranquilo. Tranquilo, tranquilo. Fala que seu irmão é militar e se não te soltarem, eles vão ver. Deixa eu falar com meu irmão que vocês estão tudo ferrados, vocês vão ver. Meu irmão vai pegar vocês, vai pegar vocês num cantinho, vai dar uma saravada na careca de cada um, você vai ver. Passar o cinto nisso aqui, viu, criança? Passar o cinto. Pega na minha aqui. Tá. Leva minha moto direita aí, hein? Leva minha moto direita. Quero ver ela funcionando. Oxê, pode fazer o tratamento especial com a motocicleta dele? Se ela sumir, vou meter o louco em você, né? Como é que é seu nome mesmo, filho? Missoca. Não sei o que lá, do mal? Missoca. Não, você não vai pronunciar, não. Ué, então não tem o nome, né? Ainda mais quando bate no irmão dele, então ele fica doido, deixa ele aparecer. Ué, tá rindo, né? Depois você vai chorar. Tá metendo louco, porra. Depois você vai chorar quando ele aparecer aí. Ele que é responsável seu? É, meu irmão, vai chegar aí. Já passa logo. Vou bater nele em tu, vou bater nele. Vai bater nele em mim? Porra. Você consegue falar isso no celular quando estiver gravando? Que você vai bater em mim nele? Vou te educar, pô. Já que ele não te deu a educação lá. Ah, isso. Ele vem com agressão e ele vai tomar um caramba. Ele não gosta de dar, ele não gosta de bater não, ele chega atirando mesmo. Deixa então atirar, filho. Aquelas arminhas de madeira lá que vocês ficam fazendo pra brincar. Só que aí eu não entro não, que aí não é meu lugar não. Não, é só por enquanto. Não, não existe essa não. Entra lá. Não existe essa não, não entra aí não, não entra aí não. É o seguinte, ó, não tenta subir não, volta, desce aí. Não. Nossa, dentro da cadeia, dentro da cela não entra não. Então pronto, mas você vai botar alguém de 14 dentro de uma cela? Aquela cela ali que tá aberta ali, ó. Qual que é a cela que tá aberta? Cadê? Essa daí, ó. Cadê essa aqui? Até tua mãe chegar aí. Aí sim, aí dá pra ficar aí, ó. Fica aí atrás, vai. É o seguinte, ó. Tá precisando de algum alimento, tá com fome? Tô com sede. Te botar na cela daqui a uns 10 minutinhos a gente tá, vai. Tá, tá bom. Onde? Tá, onde? Que é? Onde que é? Vem aqui nessa daqui, pode ser aqui. Eu não sei o que aconteceu, mas eu tô sem ar. Vai ficar aí. Pode ser aí? Pode ser o caralho. Pode ser o caralho, porra. Mete louco. Vocês vão ficar pulando? Vai ficar pulando? Volta aqui, caralho. Vou te achar mal. Sai. Não. Não sei o que aconteceu. Eu tô sem algema, filho. Olha a natureza desse demônio.
Sai, sai, sai. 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 Ai, tá errando tudo, tá errando tudo, tá errando tudo. Ai, tá trancado, ah não, velho. Ah não, mano. Sai. Tá trancado, velho. Esse tá errando tudo. Tá errando tudo. Sai. Tá errando tudo. Sai, sai, sai. Sai. Meu Deus, velho. Alguém tinha ali. Cadê? O que aconteceu? Meu Deus do céu, vai, vai, vai. Vai, sai, sai. Meu Deus do céu. Ai, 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 ai. Um brincalhão mesmo, né? Ai, os senhores só querem me prender, eu tenho que fugir. Mano, ficar agora. Agora vai ficar sob a custódia. Puta que pariu, foi quase, velho. Eu vi a luz. Desde eu vi a luz e não consegui, velho. Meu Deus, mano. Da fuga da cana. Ué, vocês têm que me prender, olha. Vocês me bateram, eu tenho que fugir. Fiz nada de errado, tem nada de errado. Ô, Chico, qual é tu, o documento da moto dele aí? O da moto é meu irmão. Fiz nada de errado, não, senhor. Imagina se não tivesse feito. Que isso? Pô, tá me carregando igual criança. Justo, não? Puta que pariu, velho. Eu vou sair junto com ele. Tenta nada, não, meu amigo. E aí, e aí? Vai ficar junto comigo, e aí? Vai pro fundo da cela lá, ó. Tirar a foto disso. Você tá preso! Vai lá no fundo da cela. Olha lá, ele tá preso, ele tá preso. Tá achando que eu tô lá, olha lá. Ele tá fugindo aí, Yoshi. Ele tá preso. Sai, sai, tinha alguma coisa aqui, mano. Ih, rapaz. Sai, mano. É um brincalhão mesmo, né? Eu não entendi, você se prendeu ali. Tem que segurar no colo pra tirar a foto. Repetenente. Me solta aí, eu vou ficar quieto aqui agora. Vou ficar quieto agora pra me soltar. Solicito sua presença aqui, brevidade. Eu vou ficar quieto. Tem não, vou ter que segurar ele aqui, que ele tá dando muito trabalho pra tirar a foto dele. É porque eu não sou bonito. Segurar você aqui, ó, pra tirar a fotinha. Tá cheirando minha mão aí, pô, acabei de coçar aqui, velho. Coçou nada não, pô, sua mão tá nas costas aí faz... É, mas na hora que eu tava correndo. Que correndo, só? Não tem nada aí contra mim, fio. Me solta aí, eu quero jogar bola. Não, relaxa, que isso aqui não é uma prisão, assim, é... A gente só vai estar te colocando um tempinho aqui só pra você... Tá pensando aí, repensar nos seus atos, é coisa básica mesmo, só pra você... Ver que você fez de errado aí e tá corrigindo, viu? Pra não errar quando tiver de maior. Eu sei que eu sei, sociedade é... trabalhando, meu irmão vai achar vocês. A sociedade. Seu irmão não tá nem aí pra você, foi o que ele falou pelo telefone. Ah, viu? É, né? Tranquilo, então. Chamaram os guardinhas, velho. Tira a foto dele aqui. Chamou guardinha pra tirar a foto de mim, velho. Meu irmão. Isso é perigoso, meu irmão é o que mais corta raia lá na favela, velho. Você vai ver. É. É, usa a linha chilena com cerol ainda. Linha chilena com cerol, você vai ver. Ele vai te buscar e ia parar lá dentro do seu carro com a raia dele. Pô, tá muito pequeno, cara. Pô, você quer tirar a foto da minha cara só, pô? Quer fazer um boost? Ué. Ô, Chibi, sai aí que eu tenho que sair correndo e trancar aí, porque esse menor tá dando trabalho. Sair correndo o quê? Não faço nada de errado. Prepara pra trancar aí, ô, Chibi. Vai trancar com nós aqui, pô. Tranca com nós aqui. Aí. Aí, tranca, tranca. Aí, volta pra dentro, rapaz. Eu tô aqui. Tá metendo louco. Aí, tá trancado, vocês trancaram a parada, pô. Entra nessa bosta aí, Joe. Entra nessa bosta. Vocês trancaram, vocês trancaram, pô. Aí. Ah, Joe, fica no fundo aí. Tá, sai daí, vai ficar pior pra você, viu? Tá, tá tranquilo, tá tranquilo. Volta, fica, Joe. Eu tô testando a segurança aqui do local aí, tá vendo aí como é. Calma que é? Que eu vou dar-lhe uma, dá pra fugir, dá pra fugir, eu tô falando. Abre aí. Calma. 90 volts aqui, só pra dar. Agora vocês viram que dá pra fugir, né? Dá pra ficar granfinho, só pra ele dar uma. Mas vocês vão deixar o algema aqui dentro? É bruto. Tá tranquilo, vou ficar. Que isso? Ah, teu verdinho arrombado, guardinha. Ai, guardinha. Tranca. Você vai ver, seu guardinha. 90 volts, criança, nem faz coisa. Ai, ai. Então dá no só. Nessa merda que você tem no meio da perna aí que você vai ver se não dói. Armado é um Rambo, né? Na mão não aguenta. Pega eu tirar a arma aqui, na mão você é preso. Na mão não aguenta. Agora com a arma na mão parece um Rambo, né?
Trocou os andames. Você é um bizonho mesmo, viu, Steve? Ah. Ele é menor, Steve. Vai ser. Você gosta de ficar batendo em menor, né, menor. Steve? Já marquei tua cara, meu irmão vai te buscar e ia parar, Steve. Aí agora, só por causa de vocês, eu não vou pra escola. Parabéns aí, bom trabalho aí, polícia. Tirando as crianças da escola aí. Isso aí, pô. Parabéns, bom trabalho, bom trabalho. Isso aí, pô, isso aí. Isso aí. Tá metendo louco aí, pô. Tranquilo, tranquilo, mas é que tá, acordei atrasado, tinha que ir, né, rápido, né? De algum jeito eu tinha que chegar na escola, entendeu? Entendi, ah, entendi. Entendi. Cadê a responsável da tua mãe aí que não veio até agora, pô? Ela, vocês nem ligaram pra ela, ligou pra... Não sei nem quem que você falou ali, pô, no telefone. Passou o número aí, pô, não sei também. Ah, não. Passou nada não, vocês ligaram pra... Não sei nem aí, ó. Falou nada com nada, pô. Cadê? Passou o número da tua mãe que eu vou ligar pra ela agora. Vê aí, vê aí. Tá com o telefone? Calma aí, calma aí. Deixa eu coisar aqui, pô. Só que o número dela é meio difícil de falar. 4002 8922 8922 Esse aí é o funk do Yoshi que vai dar um PlayStation 2, né? Não? É isso aí. Eu quero um PlayStation, pô. Vocês não querem me dar PlayStation, não, cara? Aí eu saio da rua, entendeu? É, PlayStation. Vai lá, vai lá, vai lá, vai lá, guardinha. Vai lá prender os carros lá, vai, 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 pô. Vai ficar me olhando aqui, eu já tô preso já, ó. É isso, trabalhar isso. Você sair daí, sua moto vai estar ali. Só não faz a mesma besteira aí de cara. Tranquilo, tranquilo, tranquilo. E aí, nós vai ter que te deportar um aí pra sua casa. Deportar pra onde? Tu quer me tirar do meu país? É isso. Valeu, valeu, sua polícia. Valeu pelo trabalho aí. Fizeram um belo trabalho aí, ó. Senta em cima do CD do seu aí. Valeu. Valeu aí. Pegar o C de novo, ela vai te arrebentar, viu? De boa, de boa. Vai lá. Vai lá, guardinha de trânsito. Valeu. Vai deixar preso aí, ó. Falou, guardinha de trânsito. Tira essa botina aí, pô. Essa botinha de modelo, pô. Vai embora. Cara, que porra é essa aqui, véi? Que isso, véi? Vamos lá, meu. Ô, de verde. Vou te ensinar a você dirigir. Vamos lá. Você quer aprender cadê, a dirigir? Cadê esse carro aqui? Vambora, vambora. 3, X. Bora. Tu é feio, hein? Cadê? Vai, ajuda aí, ajuda aí, ajuda aí, ajuda aí. Cadê? Cadê esse cara lá? A buzina dele é diferenciada, hein? Cadê? É, deixa eu ver, deixa eu ver. Verdade. Esse aqui? Ih, tá trancando. É aperta a buzina. Vai nele, aperta. É igual o do nosso carro ali? É, só que aperta a buzina. Deixa eu ver se é mesmo. Ai, meu Deus. Acabou a live. Já era. Meu Deus. Já era, acabou a live. Ô, Kelvin, pega o carro, Kelvin. Visão, visão.